Olá, o meu nome é Luís Alves e sou o gerente do Cantinho das Aromáticas. Hoje estou aqui para vos mostrar uma nova ferramenta que pode ser utilizada de forma muito eficiente na colheita de plantas aromáticas. Um dos momentos-chave no mundo da produção das plantas aromáticas é o momento da colheita, em que normalmente a maioria de nós agricultores usa máquinas específicas que conseguem colher grandes quantidades de uma só vez. Ainda assim, muitas vezes, nos campos, sobram aquelas partes mais junto ao solo que a máquina não consegue recolher, ou as laterais dos cultivos, ou então é necessário colher uma pequena área e muitas vezes o que se faz é utilizar a tradicional tesoura de poda para as colheitas. Durante uma época de produção, testamos uma tesoura elétrica da Steel. Penso que é um dos poucos modelos do mercado em que é possível trocar a bateria e este modelo tem duas lâminas e provamos que na maioria das plantas conseguimos fazer o dobro da colheita relativamente à utilização da tesoura manual. Vou então exemplificar como se pode fazer. Estamos aqui num campo de hortelã vulgar que acabou de ser colhido até ao limite onde a máquina de colheita consegue cortar esta planta. Normalmente aqui nós fazemos posteriormente uma colheita manual, mesmo junto ao solo, para que a planta rebente sempre de forma saudável. Com a tesoura de mão, esta operação muitas vezes é morosa e implica uma enorme perda de tempo. Com a utilização da tesoura elétrica da Steel, para além de termos uma autonomia de 120 a 180 minutos, a operação de colheita é normalmente bastante mais rápida, podendo ir até o dobro da eficiência em relação à colheita manual. Com a tesoura elétrica da Steel, no hortelã e em plantas semelhantes, conseguimos cortar mais de 1000 plantas por hora. Em plantas como a erva príncipe e outras de porte mais elevado, conseguimos superar mesmo as 1500 plantas por hora. Como inconveniente, esta tesoura tem o custo elevado da bateria adicional, mas compensará a médio prazo a sua utilização na medida em que torna o trabalho muito mais eficiente.